Boa tarde, pessoal. Para você que me conhece, eu sou Ailton Mecânico. Inscreve no meu canal, deixa seu like, compartilha os nossos vídeos aí, pessoal. Um forte abraço aí. Hoje é segunda-feira e estamos caminhando aqui um Actros, que é um 25460 2012, e esse caminhão apresentou um tralando uma roda do lado esquerdo, e a princípio até eu achava que era cubo redutor, mas não era o cubo redutor, pessoal, era o diferencial. Quebrou a planetária e começou a estrelar e passar, né? E desmontei o diferencial. Eu vou vir aqui para vocês verem aqui, ó. Ó, o diferencial é esse aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês, que esse aqui é o diferencial, tá vendo? Ó, o tipo dele aqui, ó. É uma HL 705 DSC aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? O que acontece, pessoal? Esse aqui, ó. Olha o diferencial, como é que é. Esse aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha a sombra aqui. Aí quebrou, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? Aí ela passava, estralava e respondia no cubo redutor através da ponta de eixo. Vai ter que trocar os rolamentos, as quatro satélites planetárias e o jogo de arruela. Ali tá a coroa, a coroa tá boa. E aqui tá aqui a caixa de satélite aqui, ó. Tá vendo como é que ela é? A caixa satélite. Deixa eu aqui mostrar aqui pra vocês. Estragou também aqui embaixo a caixa de satélite aqui, ó. Essa caixa toda aqui, se não recupera, vai só outra caixa satélite. Gastou legal mesmo. Então, pessoal, é isso aí. É um Mercedes-Benz, que é o 25 e 460, né? Isso mesmo? É o 2546 460. Esse caminhão é 2012, esse Actros Mercedes-Benz. Então, pessoal, é isso aí. Inscreve no canal aí, deixa seu like, compartilha os nossos vídeos aí, pessoal. Um forte abraço, fique com Deus aí. E um bom início de semana aí, né? Que Deus abençoe cada um de vocês aí que estão na batalha aí. Então, pessoal, é isso aí. E agora eu vou pedir as peças, beleza? Esse diferencial. E infelizmente também estragou também a caixa de satélite. E agora eu vou passar aqui pro proprietário, né? Beleza? Falou, um forte abraço.